Luke, eu sou o teu pai. Máscara errada. Olhem só o menu, meu. Tá uma bosta. O que é isto? Que menu é este, meu Deus? Please enter the name of your hero. Capitão Bate Punheta. Narrador, é um período de preocupação no reino prosperoso de Bautuz. Ninguém quer saber. Não quero texto, meu. Isto não tem som. Ah, fuck, fechei o jogo sem querer. Não, oh meu Deus. Agora o ecrã está preto e eu não sei porquê. Ai. What the fuck? Olha o nariz dele, meu. Ei, Capitão Bate Punheta. Olá. Oh meu Deus, o que é isto? Que jogo é que eu estou a jogar, meu? Olha a minha cara, meu. Que cara é esta, meu? Ei, posso dar socos? E o ecrã pisca todo quando eu me mando os socos e o caralho. Que é isto, meu? O que é que está a passar neste jogo? Ginásio. Control shift. Ai! O que é que está a passar? Ai! Que é isto? Está muito alto, puta que pariu. Que susto. Control shift. Ai! História. Loja geral. Ok, vamos entrar aqui. Eu entro tipo... Olá. Posso falar com as pessoas? Oh, que? Olha a cara deste homem, meu. O que é que eu quero fazer? Só quero comprar... Aquilo é uma borboleta, é suposto ser uma... Eu acho que isto é suposto ser Legend of Zelda. Mas, com um twist, todo mal feito. A minha vida são três salsichas, meu. A minha vida são três salsichas. Pronto, não tem nada nas tantas, ele tá pobre. Oh, tá aqui uma coisa. Um cofre. Adquiri um bolinho da sorte. Yeah. Onde é que eu vou, meu? Uou, posso equipar isto? Equipei. A música está muito lenta. Agora é que vai ser. Agora é que vocês vão ver a verdadeira ação. Olha a cara deles, meu. Capitão Bate-Punheta. Olá, pai. Este é o meu pai. Bem, parecia com o nariz tão grande. O que é isto, meu? Ok, acalma-te. Mete pingos, one. Olá pai, diz olá à Tabita. Ela é uma fada de pelencos. What the fuck? Olá Capitão Bate Punheta. Eu não consigo levar nada deste jogo a sério, juro. A cara dos meus pais é muito estranha. Porquê que vocês têm uma cara... Pais, porquê que vocês têm uma cara tão estranha? Porquê que vocês têm uma cara tão estranha? Porquê que vocês têm uma cara... Porquê que vocês... Tá aqui um cofre, vamos apanhar o cofre. Yeah. Oh, onde é que eu estou? Abre. Este... Foda-se. Este tesouro está bloqueado. Sempre esteve. Desde... Que alguém se... Eu sou péssimo a traduzir, ok? Vai-te lixar, fada dos dentes, que lá o que é que isto é. Se calhar é um item que nós podemos encontrar neste jogo que podemos fazer assim, no cadeado. À procura do... Um tijolo random aqui. População 3000. Eu acho que não é 3000. Eu acho que nesta terra não há 3000 pessoas. Vocês é que sabem. Vamos ao ginásio, ver o que é cá no ginásio. Olá. Olá, Tito. Tito Raul. Cada cara é melhor que a outra, meu. Oh, meu Deus. O que é que está a passar neste jogo? Eu não sei. Ajudem, por favor. Capitão Bate Punheta pensa que vai arranjar uma aventura. Olha o nariz dele, meu. Como é que tu deves respirar, tipo, 30 vezes mais que eu? Para! O que é que eu tenho que fazer? Exercício 1. Sobe a escada. Olha! Olha o corpo dele! Monta-te na escada. Pronto. Caí. Isto é o melhor jogo de sempre. Estou bem. Ok. Calma. Sobe devagar. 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 Yes! Passei, meu! Ei! A fada dos dentes continua. Olá, amigos. Olá, adeus. Olá, tchau. Tchau. Agora tenho que descer a escada. Desci a escada. Desci a escada. A sério que tenho que voltar a subir e agora tenho que voltar a descer. Ei! Aprendi a subir uma escada no jogo! Melhor jogo do mundo. Exercício 2. Subir às cordas. Sobe esta corda aqui, ó, mano. Eu até já tipo para fora e tu. Ai, o que é que se passou? Este exercício é para subir à corda. Agora depende de que corda, meu. Sobe a cordinha. Olha-la subir. Olha-la subir, meu. Isto é a melhor cena do mundo, meu. O que é que eu fiz? O que é que aconteceu? Tito! Estou-me a sentir um bocado estranho. Não te preocupes, é perfeitamente natural. Tu tens que saltar para todas as seis cordas sem tocar no chão. Oh, fuck my life. O que é que aconteceu? Eu saltei. Pera, vou saltar para aquela corda. E é assim que se salta de corda em corda, pessoal. Este jogo é genial, meu. Quem inventou este jogo merece um prémio. Bom trabalho, Capitão Bate Punheta. Tu saltaste a todas as cordas. Agora volta para baixo. Oh my god, pronto. Bom trabalho no coisa da corda. Tu bem gostas. Isto é a livraria da cidade.
Só tem estes livros. Eu quero ler o Harry Potter, tem? Trash? Conheces o Trash? Amigo, tu conheces o Trash? É isto, pick up. A sério que eu posso... Vamos apanhar, calma, está aqui alguma coisa atrás. Oh, psst. Capitão bate punheta. Tá, o que é que foi? Olá, olha, vai-me vender drogas. Está atrás de uma casa, todo o pessoal que está atrás de tudo está a vender drogas ou está a fumar drogas. Isso é... Eu estou com o vaso na mão, meu. Este vaso aqui está muito desconfortável. Olha a cara dele. Eu quero pila. Podes tirar o vaso da mão. A cara dele, meu, para. Para de mostrar estas caras. Olha, vai-me dar uma salsicha agora. Eu estou... será que quero? What do you mean? What do you mean? Eu continuo com o vaso na mão, como se nada se passasse. Ele não estranha. Ninguém estranha de eu ter o vaso na mão. Como é que ninguém estranha de eu ter o vaso... Adquiri... Adquiri uma torradeira. Adquiri uma torradeira. O que é isto aqui? Olha, pronto, um porco. Ele vem bem fedido. A cara dele, meu. Não, por favor, para quieto, para de olhar. Para! O que é que eu estou a andar muito lento? Olha, o céu mudou de cor. Fadas dos dentes vieram ter comigo também. Olha, pronto, este agora... Oh, está a violá-la por trás. Não acredito em fadas. Ai. Morreu. Toma o meu cartão. Eu não estou pressionado o que está a passar. Aqui estamos, na minha terra natal. Borrington. Ah, isto era a contar a história de como eles se conheceram. Para de mostrar esta cara. Este é o meu tio. Vai-se embora agora. Gostam da maneira como eu salto? Eu salto tão majesticamente. Ó, oh, peraí, peraí. Lá, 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 lá. Vou fazer um stripzinho para elas, peraí. Não gostaram do strip? Isso lhes dá um soco. O que é isto? É um portal? Miguinho. Oh, está ali um frigorífico, meu. Estamos numa cidade bem medieval. Um frigorífico. Posso abrir o teu frigorífico? Deixa-me abrir o teu frigorífico. Olha, meti o frigorífico no bolso. Yep, meti o frigorífico. Pronto. Se tu o dizes. Espera, vamos lá fora ver o que é que há mais. Fornication. Isto era uma casa de puta. Tenho 5 flyer miles. O que é isso? Ai, está ali um... Agora tenho 5 aviões. Está aqui uma gema. Vou comer a mesma salsicha. Agora tenho 4 salsichas. E parece que andei a fazer sexo oral a uma mulher na menstruação. Adquiri uma chávena de café ao contrário. Sempre bom. Vamos entrar para aquele portal. Acho que é para aquele portal que temos que entrar. Aqui vou eu a entrar para o portal e ninguém me pode impedir. Ninguém me pode impedir de entrar para o portal. São flores. Quero 2 cervejas, mano. Eu vou ficar todo bêbado. E agora tenho que ir ao meu inventário e vou beber as cervejas. Espera aí. Bebe as cervejas. Bebi. Estou bêbado? Já estou bêbado? Tenho um frigorífico aqui. A mulher ficou bem triste quando eu levei o frigorífico. Miga, está aqui o teu frigorífico. Espera. Toma o frigorífico. Não, porque é que ninguém quer o frigorífico? Tenho que mandar com o frigorífico no focinho de alguém. Acho que completei o jogo. Se é que isto dá para completar, eu não sei. Quem quer moedas? Alguém quer moedas? Será que eu posso usar as moedas para abrir o chest? Olha, saiu do sítio. Onde é que eu estou? Olá. O que é isto? O que é isto? O que é que está a passar? Esta mulher tem mesmo cara de... Olá! Olá, amigos! Está tudo bem convosco? Bom, pessoal, eu não sei que jogo foi este. As caras deles são muito estranhas, meu. É a conclusão que eu tirei. Eu só fizeram um jogo para mostrar as caras estranhas. Se vocês gostaram do vídeo, pessoal, não se esqueçam de deixar um like e comentem sobre o que acharam. O meu nome é Ant. Vejo na próxima. Ué, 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 ué.